não saberia viver sem o Corinthians. Eu não sei se... Como eu amo o Corinthians, meu Deus. É o amor de amante, é o amor de marido, é o amor de filho, é o amor de tudo. É o amor do tamanho do mundo. Propicecchio, fotógrafo aqui. Eu gostaria de ler o que está na taça. Ai, Jesus, Jesus me ama. Por favor, tem a taça aqui. Uma... Pai nosso que estás no céu, dai-nos força para vencer nossos adversários e dignidade para avançar nas situações adversas. Ajuda-nos a manter a honra da nossa camisa e nos dê fibra para lutar contra os adversários. Que nosso sangue seja azul, independente de classe social ou origem, mas que seja nobre, quente, forte e infinito, como esta paixão que carregamos no peito. Pedimos, Senhor, serenidade e bravura, coragem e garra, união e sabedoria, para enfrentar todos aqueles que atravessem em nosso caminho. Mas, Senhor, permita que os nossos se multipliquem, invadam estádios pelo mundo afora como uma onda em azul e branco. Havaianos em pé, chegou a nossa hora de glória. Amém, amém, amém. Corinthians é uma república dentro do estado de São Paulo. Ali tem um povo, é outra linguagem, é outro idioma, tem outro governo, entendeu? São outros comportamentos, outra religião. Isso é preto e branco, velho. É outra coisa. Corinthians é um grande amor da minha vida. São Jorge, rogai por nós. Amém. Vocês são os nossos pés, as nossas mãos. São a nossa esperança. São a nossa esperança e nosso futuro. Em vocês, acreditamos. Jogai pela história e pela eternidade. Jogai por nós. Não sei se ele vai saber cantar, mas quem conhece o hino do Corinthians? Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, em todos os nossos corações. Salve o Corinthians, de tradição e glória. Corinthians grande! Corinthians grande, sempre ao És do Brasil, és do Brasil! Mas segundo o Paulinho, 1-0 ali aos 44 do segundo tempo. Cadê o fotógrafo? Propicecchio, fotógrafo aqui. Eu gostaria de ler o que está na taça. Ai, Jesus, Jesus me ama. Por favor, tem a taça aqui. Um momentinho. A taça está escrito assim: o Clube de Regatas Vasco da Gama agradece ao pastor Silas Malafaia pela descoberta do nosso torcedor secreto, pastor Abner Ferreira, ao qual parabenizamos por essa data. Um aplauso. A camisa oficial do pastor, tá certo? Glória a Deus. Maravilha, pode...
recolher todo esse material. A taça deixa aí. Panetone pro pastor, camisa. Glória a Deus, muito obrigado. Por favor, coloque a foto no Twitter, no Face, na internet. Olha que coisa linda, rapaz. Rapaz, olha. A casa caiu, a casa caiu. Uma estranha procissão religiosa em honra a um deus especial. Fanáticos torcedores, os argentinos possuem uma curiosa divindade, Diego Armando Maradona. Todo dia 29 de outubro é celebrado uma espécie de Natal, o nascimento do ídolo. Esta é a igreja maradoniana, algumas horas após o chamado Dios ser anunciado treinador do país. Nós homenageamos nosso líder em vida. A igreja é lógica pura. Futebol é religião. Cada religião tem um Deus. Nosso Deus é Diego. Este é o ano 48 depois de Diego. As pessoas vêm aqui desde bem jovens para reverenciar o ídolo, Diego. Todos conhecem a trajetória de Maradona e um dos mandamentos da religião é colocar o nome do filho de Diego. A igreja já rompeu as fronteiras argentinas e tem agora cerca de 110 mil fiéis em todo o mundo. Acredito no que vejo e Diego vi com meus olhos. Não me contaram. Assim creio nesse Deus. No futebol, Maradona é um Deus. Por isso tenho tudo gravado no corpo. Sempre Diego. Como todas as religiões, a igreja maradoniana tem milagres. Este ano, o aniversário desse Deus foi ainda mais especial, já que a divindade vai iluminar como técnico a seleção argentina. Dale, Dieguito! Maradoniana le da la bienvenida a Mauricio Andrés Bustamante, a Jacqueline Débora Verón. Y los compromete, bajo la Biblia maradoniana, al juramento de un matrimonio feliz bajo los mandamientos de nuestra iglesia. La iglesia maradoniana, por favor. Prometo en fidelidad eterna de proclamar a Diego como el mejor jugador de la historia del fútbol que fue, es y será. Delante de la Biblia del fútbol y de esta que nunca se manchó ni se va a manchar. Vino bien argentino. Bienvenido a la iglesia maradoniana. Sos bautizado en el nombre de la Tota, Don Diego y el fruto de su amor. ¡Un abrazo! Muy bien. The Diegorian brothers are rich in religious lore. Maradona's autobiography is their Bible. Those who have helped him in his career have been named apostles. Those who have hindered him have been branded heretics. Después están los que lo hacen, los otros miembros de iglesia que desde. We all tried to help in any way. During the mass, there is also a football skills and tricks practice. And the contribution of some colorful church members of Maradona's belief in looking after the ball. Hago jueguito durante la comunión. Es algo impresionante. No se puede decir. Más que a mi viejo, más que. Mira, yo lo loco. ¿Sabes un sufro por él? Sufro en serio. Mundo amo. Então vamos lá. Tá aí o Atlético Mineiro que tem como padroeira Nossa Senhora de Lourdes. Aí está ela. Tá, que na Umbanda ou Candomblé é Oxum. Tá, vamos ver quem é Oxum. É a deusa das águas doces, rios, fontes e lagos. Também a deusa do ouro, da fecundidade, do jogo de búzios e do amor. Essa
é Oxum, representada como Nossa Senhora de Lourdes no sincretismo religioso. Agora temos o Esporte Clube da Bahia, né, do qual tem o seu padroeiro, né, o Senhor do Bonfim, tá? Que no sincretismo religioso é Oxalá, Deus da criação, tá? É o orixá que criou os homens, obstinado e independente. É representado de duas maneiras, como Axaguião, jovem, e Oxulafã, velho, tido como Jesus Cristo. Agora vamos para o Ceará, que tem como padroeira a Santa Luzia, tá? Que no sincretismo religioso, tá, é Ewa, ou seja, orixá das chuvas, mistérios e magia. Agora viremos para o próximo time, o Esporte do Recife, que tem como a padroeira Nossa Senhora de Fátima, que é Iemanjá, tá? É considerada a deusa dos mares e dos oceanos, mãe de todos os orixás, tá? Representada com seios volumosos, simbolizando a maternidade e a fecundidade, ok? Próximo time, o Corinthians, tá? Que tem como padroeiro, quem será? São Jorge, tá? Que no sincretismo religioso é o orixá Ogum, tá? O deus da guerra, do fogo, da tecnologia, no Brasil é conhecido como deus guerreiro, sabe trabalhar com metal e sem sua proteção o trabalho não pode ser proveitoso. Está aí Ogum, é São Jorge. Próximo, Cruzeiro Esporte Clube, que tem como padroeiro São João Batista, tá? E no sincretismo religioso, Xangô, tá? Deus do fogo, do trovão, tá? Violento, justiceiro, está aí no sincretismo religioso. Agora, o próximo, Botafogo, é que tem a Nossa Senhora da Conceição, tá? Que na Umbanda, ela é Iemanjá, deusa dos mares, tá? E Oxum também, é conhecida como Oxum também, eu creio que no Candomblé, tá? Não tenho certeza, creio que no Candomblé. Então, aqui temos o Flamengo, que tem como padroeiro São Judas Tadeu, tá? Que é Xangô, tá bom? Deus do fogo, está aí. E aí está o Vasco da Gama, né? Que tem como padroeira a Nossa Senhora das Vitórias, né? Que na Umbanda ela é Oxum, e no Candomblé Iemanjá, tá? Nossa. E agora o Fluminense, né? Que tem a Nossa Senhora da Glória como padroeira, conhecida como Nossa Senhora dos Navegantes, né? E no sincretismo Iemanjá. Então são esses aí, pessoal. E me esquecendo, também tem o Palmeiras aí, o São Genário, tá bom? O que é padroeiro? Padroeiro significa aquele que vela, protege, guarda, patrono. Padroeiro é o santo que se tem por defensor. Santo do que se leva o nome a quem uma igreja católica é dedicada. Outro sinônimo de padroeiro: defensor, protetor, orago, patrono, né? Vamos lá. Então, algumas definições de padroeiro: pater, que vem também do latim patronus, né? Ele é como se fosse um mediador, tá? Aquele que protege o indivíduo, uma pessoa célebre, tá? Essa é uma das definições de padroeiro. Vamos lá. O que é um ídolo? Do grego, eidolon, figura, estátua, ou imagem que representa uma divindade que é objeto de adoração, tá? Algo venerado, tido como uma divindade, como Deus. O significado de deuses ou divindades são seres sobrenaturais que são adorados por seres humanos
por terem os criado indivíduo ou personagem que por qualidade extraordinária se impõe à adoração, ao amor dos homens. E o que é pagão? Pessoa que segue o paganismo, se adora vários deuses. Vamos ver o que a Bíblia diz sobre os padroeiros, sobre os ídolos, sobre os deuses, sobre os orixás. Se os santos católicos atendem às orações das pessoas, isso indica que eles possuem onisciência, coisa impossível a qualquer ser humano ou entidade. Só Deus possui esse atributo, além de esbarrar na doutrina bíblica de que há só um mediador entre Deus e os homens, conforme está escrito em 1 Timóteo, capítulo 2, versículo 5. E como um santo pode interceder para várias pessoas ao mesmo tempo? Só Deus e Jesus Cristo têm esse poder de intervenção pelos homens. A Bíblia responde também em Deuteronômio capítulo 18, do versículo 10 ao 14, que rezar os santos e padroeiros é abominação a Deus, pois induz a pessoa à consulta aos mortos, uma vez que eles representam pessoas que já morreram. Pense, se a pessoa está morta e aguarda a ressurreição, como ela poderia interceder pelos vivos, meus amigos? Isto implicaria na ideia espírita de que os vivos podem ter contato com os mortos. Segundo a Bíblia, Jesus é o único intermediário entre Deus e os homens, conforme eu relatei. Como eu disse, agora vai começar um estudo bíblico, tá? Não é afrontando religião de ninguém, mas a Bíblia condena qualquer prática espírita, seja de linha branca, magia negra. Então agora aqui é um estudo o cristão e os padroeiros e os ídolos. E os orixás? Será que pode? Vamos ver agora dentro das escrituras. Será que um cristão pode ter vínculo? Mas o que significa vínculo, pastor? Vínculo com ídolo, porque o futebol é um ídolo. O vínculo, a palavra vínculo, é aquilo que te liga, te ata, vincula as coisas. Ou estabelece um relacionamento lógico ou dependência. E o que é comunhão, pastor? É ter algo em comum. A Bíblia diz que comunhão há da luz com as trevas, que comunhão há entre o templo de Deus e Belial. Então, meus amados, a Bíblia, ela não aceita outro espírito que seja invocado a não ser o Espírito de Deus. Gálatas capítulo 4, versículo 16 diz assim: fiz-me acaso vosso inimigo dizendo a verdade? Se você se ofende com a verdade, é porque você não quer a verdade. É o que está escrito na palavra de Deus. A Bíblia diz em 1 João 1,6: se dissermos que temos comunhão com Deus e andamos em trevas, somos mentirosos. E em Atos capítulo 15, do versículo 20 ao 29, diz para abster-se das contaminações dos ídolos. A Bíblia é clara, meus amados. O cristão protestante jamais pode ter vínculo com qualquer ídolo, santo católico ou entidade. Então vamos lá. Sobre os vínculos dos santos com o Espiritismo. Se são de Deus, por que muitos católicos colocam esses santos ao lado dos orixás, promovendo a feitiçaria, do qual é condenada pela Bíblia? O que fazem em terreiros de candomblé, umbanda, quimbanda? A Bíblia responde que não pode coexistir luz com trevas, bem e mal, puro com impuro. Isso você encontra em Isaías 5:20, 1 João 1:5, 1 Coríntios capítulo 10, do versículo 19 ao 20. A Bíblia, ela é muito clara sobre isso. Sobre os santos e padroeiros como mediadores, a Bíblia responde que João Batista ensina que ao invés de irmos a ele, devemos ir a Jesus. Os discípulos foram orientados por ele para que procurassem ao Senhor Jesus Cristo. João recusou a posição de mediador, isso está na Bíblia. Em João capítulo 1, versículo 15, 17, 18. João capítulo 20, versículo 30. Versículo 3 e 30,
Por que dirigir-me a um santo, católico ou ídolo, criatura, quando eu posso ir direto ao Criador? Jesus é o nosso único mediador. Pode ir a ele sem nenhum problema, mas não pode ir a nenhum outro, porque nenhum outro pode dar vida eterna. Mas vamos lá, como é que um cristão, um crente, lavado e remido pelo sangue do Cordeiro, pode fazer parte desse sincretismo? Vocês já pararam para estudar o que significa a palavra torcer? Significa caminhar em direção tortuosa, desviar do caminho seguido, mudar de rumo, apoiar uma equipe ou time, torcer por designação de estimular os jogadores com grito, palmas, gestos, né? Além de falar que todo time, antes dele entrar em cena, ele tem um hino de adoração. Para quem não sabe, também um dos significados da palavra estádio é templo, né? Então, um cristão ele não pode nem torcer, nem jogar, nem fazer parte de jogo algum. A Bíblia, o que, que a Bíblia fala dos padroeiros, dos santos, dos deuses? Vamos ver o que a Bíblia nos ensina, meus amados. A Bíblia é bem clara, qualquer Bíblia católica que você pegar aí, Salmo 81, versículo 9, diz assim: não haja no meio de ti Deus estranho, não adorarás qualquer entidade diferente de mim, na linguagem de hoje. Jeremias, capítulo 25, versículo 6, não sigais outros deuses para os servir e adorar, nem me provoqueis a ira com a obra de vossas mãos, e não trarei mal algum sobre vós. 1 João 5,21, ele diz assim: filhinhos, guardai-vos dos ídolos. Êxodo capítulo 20, versículo 3, não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti nenhum ídolo, olha o que a Bíblia diz, nenhuma imagem esculpida. Deuteronômio 5,7 também diz para não ter outros deuses além dele. Salmos capítulo 16, versículo 4, diz: grande será o sofrimento dos que correm atrás de outros deuses. Ou seja, a palavra de Deus, ela é a verdade. Jesus é a verdade, conforme ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Ele é a verdade, João 14, 6. A palavra de Deus diz também em Jeremias 10, 10 que Deus é a verdade. Em Deuteronômio capítulo 32, versículo 4, Deus é a verdade. Por isso que Jesus disse que ele é a verdade, porque ele é Deus. No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus e não um Deus. O verbo era Deus, o Criador se fez carne, Jesus Cristo, para nos salvar, para nos mostrar, né? A Bíblia também diz que aquele que não conserva a sã doutrina do Senhor Jesus Cristo, em 2 João capítulo 1, versículo 9, não tem a Cristo e não tem o Pai. Então isso é muito grave, essa mistura. E quantos pastores seguem os times, seguem toda essa idolatria mundial, tá? Do qual tem se espalhado, e muitos não pregam sobre isso. O apóstolo Paulo, cheio do Espírito Santo, em 1 Coríntios capítulo 10, versículo 14, ele manda fugir da idolatria. Então a palavra de Deus, ela está aí para exortar e ensinar a todos. O Senhor Jesus Cristo disse assim: por que me chamais Senhor e não faz o que eu digo? Se encontra em Lucas 6,46. Jesus também disse em Mateus 6,24: ninguém pode servir a dois senhores, ou amará um ou aborrecerá o outro. A palavra comunhão, do grego koinonia, significa ter algo em comum, como eu disse anteriormente, e inclui compartilhar, participar, né? O ato de comungar. Tá? E o que é comungar? Receber comunhão, estar de acordo com as crenças ou opiniões, pertencer a um grupo que tem as mesmas ideias, ou seja, um time. Em 1 João 1,6 diz: se dissermos que temos comunhão com ele e andamos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Se você torce para algum time de futebol, você que é cristão e tem algum time, você não tem a comunhão pura, íntegra com Jesus. Cuidado! 1 João
capítulo 2, versículo 19 diz: saíram de nós, mas não eram de nós, porque se fossem de nós, ficariam conosco, mas para isto é para que se manifestasse que não são todos de nós. Por isso que muitos recebem de mau grado quando a palavra de Deus está pregada, está sendo pregada, né? Muitos se dizem crente e praticam as obras pagãs desse mundo, ou seja, as obras dos ídolos. Um cristão verdadeiro não tem essas práticas, né? Não serve a esses ídolos do lar. Adoração, não pode adorar de maneira alguma ou ter vínculo. Deus abomina tudo isso. Todo time de futebol, ele tem, ainda tem a sua parte de envolvimento com o ocultismo, a maçonaria. É uma festa pagã, uma festa mundial idólatra. Jesus disse: adorarás somente ao Senhor teu Deus, e só a Ele prestará culto, né? A Bíblia diz também, em 2 Coríntios capítulo 6, versículo 14 ao 17, não vos prendais a um jugo desigual com os infiéis, porque que sociedade tem a justiça com a injustiça? E que comunhão tem a luz com as trevas? 2 Coríntios 6, 15 diz assim: que concórdia entre Cristo e Belial? Ou que parte tem um fiel com um infiel? 2 Coríntios 6, 16: e que consenso tem um templo de Deus, que somos nós, com os ídolos? Porque vós sois templos do Deus vivente, como disse Deus: nele habitarei e entre eles andarei, e eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Hoje tudo foi revelado a você. 1 Coríntios capítulo 5, versículo 11 diz assim: mas agora vos escrevis que não vos associeis com aquele que, dizendo-se irmão, for devasso, avarento ou idólatra, ou maldizente, ou beberrão, ou roubador, com tal nem ainda com mais. Deus abomina a idolatria. Escolha hoje a quem você quer servir, se é a Deus ou a Baal futebol. Aqui quem vos fala é o pastor José Luiz. Se você desejar entrar em contato comigo, entre em contato pelo e-mail bibliarespondendo@gmail.com. Coloque Bíblia com letra minúscula. E o Senhor hoje está falando contigo. Você não está mais inocente. Até quando cocheareis entre dois pensamentos? Hoje te foi revelado coisas que você não sabia. Abandone esse ídolo. 1 Pedro capítulo 4, 17 diz assim: porque já é tempo que comece o julgamento pela casa de Deus, e se primeiro começa por nós, qual será o fim daqueles que são desobedientes ao evangelho de Deus? Escolha hoje a quem você quer servir, a Jesus ou ao futebol. Este ídolo, abandone esse ídolo. Abandone esse ídolo enquanto é tempo. No céu não entra idolatria e nenhum idólatra. Abandone esse ídolo enquanto é tempo. Jesus disse: arrependei-vos, porque é chegado o reino de Deus. Hoje você não é mais inocente. Depois leia 1 Tessalonicenses, do capítulo 1, do versículo 7 ao 9. Tá? Temos que obedecer a palavra de Deus, se quisermos ser servos e filhos de Deus. Fiquem na paz do Senhor.